Olha como. Certeza, né, que o quarto chegou. Certeza. Eu nem só passava, não podia, né? Podia chegar em terceiro. Ganhou mesmo? Eu Rafael Henning.
Cássio GP, Rio de Janeiro, Rafael Henning. Dá uma atenção na verdade aí. Parabéns aí, galera, campeões da pesado. Parabéns a todos. Boa, careca! Valeu! E o grande campeão da categoria médios, com 79 pontos, Maurício Pereira. Aê! Nem recebeu o beijo de volta, né? Gigi, eu compartilho da sua dor. Abraça aí o Zimmerman aí, ô. Abraça aí. E o grande campeão da categoria leve, com 80 pontos, Rodrigo Vieira, CKB São Paulo. Grande atuação do Rodrigo. Esqueceu o troféuzinho. Valeu. Junta, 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 junta. Tá errado esse pobre. Volta aí, oi. Tá perdido. Valeu! Parabéns aí pelo evento. Valeu, galera! Uhul.